É isso aí hoje a gente vai falar sobre densidade de probabilidade e a função de onda né? a gente na, na aula passada né, a gente mostrou que o, o resultado do experimento do, do efeito fotoelétrico né como ele implicava que o número de fótons atingindo a superfície do metal no caso do efeito fotoelétrico era por unidade de tempo aí, proporcional era proporcional à intensidade da radiação, né, que esse é o resultado do efeito fotoelétrico e que isso acabava implicando né, que a probabilidade de você ter, se você agora analisa esse mesmo resultado de ponto de vista aí de qual que é a densidade de fótons por unidade de volume no espaço se aproximando aqui da superfície do metal isso aqui meio que implicava, né, que a probabilidade de encontrar um fóton num determinado volume próximo dessa superfície do metal tinha que ser proporcional a essa intensidade, portanto proporcional ao quadrado da amplitude da onda, né? E que a gente poderia extrapolar isso, né? Extrapolar isso para poderia sugerir a extrapolação disso para para funções de onda de partículas na qual quando você tem lá o, o a proposta do de Broglie de que as partículas materiais também têm ondas associadas, né? então a gente poderia extrapolar, que a tentar extrapolar isso, para que a probabilidade de encontrar uma partícula em um determinado volume também fosse proporcional ao quadrado, né? isso que seria a probabilidade de encontrar de encontrar uma partícula no um determinado volume Também seria proporcional, nesse volume V aí, seria proporcional à amplitude dessa onda que a, que descreve agora, a partícula, né? dado que a, a gente descobriu, né? a gente acabou fazendo experimentos, chegando à conclusão de que as partículas têm esse caráter ondulatório. Né? Então existe uma onda associada à partícula, e se essa partícula pode ser se essa onda dessa partícula e as relações dessa onda com as propriedades dessa partícula forem as mesmas né que as que o efeito fotoelétrico implica para os fótons isso significa que fotoelétrico isso aqui implicaria essa mesma relação entre probabilidade de encontrar uma partícula em um determinado volume e a amplitude da onda associada né é, a gente a gente tem que fazer uma uma, uma discussão aqui cuidadosa sobre, sobre o que, que é probabilidade e o que, que é a densidade de probabilidade né que são dois conceitos relacionados mas que eles precisam ser cuidadosamente entendidos para a gente poder continuar falando Corretamente do que, que de fato a função de onda nos fornece. Tá? O densidade de probabilidade. Aqui eu vou grifar, porque é isso aqui, né? Probabilidade é uma coisa que a gente já Está mais acostumado a ouvir. Densidade e probabilidade é uma coisa que a gente tem que entender aqui conceitualmente o que é para não cometer um erro de interpretação em relação ao que a função de onda vai efetivamente fornecer quando a gente estudar as propriedades de uma partícula a partir da sua função de onda. Então vamos lá, o que é densidade? Né? Se a gente pega qualquer um objeto material, né? sei lá, se tem um tijolo aqui. Então, peraí, deixa eu fazer mais para baixo, vou escrever, o que é uma densidade. né? Primeiro vamos descrever o que é uma densidade para depois entender como isso se aplica de maneira similar à discussão da probabilidade, né? A gente tem um tijolo aqui qualquer, né? E vamos imaginar que esse tijolo aqui tem uma densidade uniforme. A densidade do tijolo é uma coisa que a gente entende de maneira natural, né? Certo? Quem quiser aí discutir, né? Coisas, então está aqui um tijolo marronzinho. né? Então a densidade do tijolo, vamos supor que vamos dizer que essa, a densidade desse tijolo é Rho, né? E o que, que é a densidade, né? O que, que é a densidade do tijolo? Se a gente for calcular, né? Então é, tá, um pouquinho aí. O que, que é a densidade do tijolo? Se a gente for pedir para vocês para calcularem a densidade desse tijolo, o que, que vocês fariam? Não tenho vergonha, é só falar aí, tá? Se bem souber, fala, responde, que aí a gente... Massa dividido por volume. Isso, massa dividido pelo volume do tijolo. Perfeito. Tá? Então, essa é a densidade do tijolo, é um número bem definido, né? A massa do tijolo depende aí do tamanho do tijolo, o volume depende do tamanho do tijolo. Então, vamos pegar é, é, esse tijolo aqui e vamos quebrar ele na metade. É, é assumindo que a densidade desse tijolo não muda, que o tijolo é todo do mesmo material, né? Então, vamos supor que a gente pega esse tijolo, pela, pega esse tijolo na metade. E agora a gente tem meio tijolo, quebradinho aqui. E tem aqui, vamos desenhar, pintar de marromzinho, o mesmo tijolo, só que agora eu quebrei pela metade. E eu pergunto agora a vocês, bom, qual que é a densidade dessa metade do tijolo? Né? Qual que é a densidade dessa metade do tijolo? Se eu que pego esse tijolo, que é um tijolo de um material uniforme, quebro ele. Qual que é a densidade da metade do tijolo? A mesma. A mesma, né? Então, é a mesma. Vamos chamar isso aqui de Rho1, né? Rho1, que é a densidade do tijolo inteiro. Isso aqui vai ser, sei lá, metade da massa, essencialmente, né? Dividido pela metade do volume. Porque é a metade da conta que está lá. Isso aqui vai dar a mesma densidade Rho1. Então, vamos supor que agora eu pego essa metade aqui e quebro ela de novo, né? Quebro essa metade de novo. Agora eu tenho um quarto do tijolo, porque eu quebrei agora o tijolo em duas partes em quatro partes. Né? Eu peguei um quarto desse tijolo aqui. Né? E aí eu faço a mesma coisa. né? Então, pego aqui um quarto do tijolo. A conta. Se eu pergunto para vocês qual é a densidade de um quarto desse tijolo, vai ser a massa do total do tijolo dividido por 4 dividido, dividido pelo volume dividido por 4. De novo, isso aqui é a mesma densidade. Home. Então, aqui eu dividi o tijolo pela metade, aqui eu dividi essa metade por outra metade. E aí, vamos supor que agora eu vou quebrando, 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 quebrando esse tijolo. E aqui eu tenho, sei lá, um pedacinho do tijolo. Que eu estou dando um zoom nele. Mas, na verdade, esse pedacinho aqui é. Esse pedacinho aqui é de um milionésimo desse tijolo. Então. Se eu vou calcular a densidade desse milionésimo de tijolo, eu vou pegar a massa desse pedaço, da massa do tijolo e dividir por um milhão. Que é a massa desse pedacinho, se eu me disse ela. O volume desse pedacinho também vai estar dividido por um milhão. E o que eu tenho é a mesma coisa. Né? A densidade é uma propriedade intensiva do tijolo. Né? Você pode ir dividindo, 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 dividindo. De, e, a, e a densidade é sempre a mesma. Né? Então a gente está simplesmente mostrando né, que, se eu tenho um, uma porção, uma massa, uma, uma seleção de uma região de, uma, de um pedaço qualquer do tijolo. Né? Então, se eu pego um pedaço qualquer do tijolo e eu faço o limite da massa do pedaço do tijolo dividido pelo volume desse pedaço de tijolo. Quando uma das duas coisas vai para zero, mas o mais natural aí é quando esse volume vai para zero, perdão, quando esse volume vai para zero, é né, o que a gente está fazendo, dividindo, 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 o volume desse pedaço aqui que eu selecionei, então pode botar um p aqui subscrito Q, para o volume do pedaço, né? O volume do pedaço que eu selecionei está indo para zero, por causa disso, né, a massa está indo para zero junto, né? E, essa, e esse argumento aqui que a gente vai dividindo o tijolo em vários pedaços e chegando à conclusão de que o resultado é sempre o mesmo mostra para a gente que o limite disso aqui é a densidade do tijolo né então a gente tem uma propriedade que que ela é bem definida né então a densidade ela é definida de maneira definida definida no limite de volume indo para zero, tá? Então mesmo assim, é, é, mesmo que a pergunta possa parecer estranha, né? Se a gente se faz a pergunta, qual que é a densidade de um pedaço do tijolo de massa zero? Ou a densidade de um pedaço de tijolo de volume zero? Essas perguntas podem parecer estranhas, mas se a gente tenta formular isso de matem matematicamente de maneira apropriada, que é qual que é o limite da razão da massa pelo volume quando essas duas coisas vão para zero, à medida que você vai particionando o tijolo, o que a gente obtém como resultado é que isso é a, é a própria densidade. Não importa quão, quão pequeno seja esse pedaço de tijolo que eu tenha selecionado. Claro, esquecendo que depois vira átomos, essas coisas e então, tal, né? Imaginando que é um meio contínuo aí. Mas é, o limite do volume, quando, isso aqui vai pra, dá, quando o volume vai para zero, dessa relação entre essas duas propriedades é uma densidade que é bem definida, né? Então o que isso quer dizer, né, que a gente pode definir o que é o limite de um volume quando esse volume vai para zero, Então vamos desenhar isso aqui, ó. Tem esse volume aqui. Aí o volume, Aí o volume diminuiu. Aí o volume diminuiu. Aí o volume diminuiu. Aí o volume diminuiu. No limite, o que é o que sobra aqui? O que é isso aqui? Isso aqui é volume indo para zero progressivamente. Qual que é o limite no limite do volume indo para zero? O que, que sobrou do ponto de vista geométrico matemático? O que, que é essa coisa que sobra de um volume quando esse volume vai para zero? Um ponto. É um ponto, né? É um ponto, tá? Então, o que a gente dizer que o limite, que a densidade é uma propriedade que está bem definida no limite da, de que o volume vai para zero, isso aqui significa, né? e essa, essa relação aqui, isso aqui significa que a densidade ela pode ser definida, é bem definida, definida em todos os pontos ou seja é definida ponto a ponto né ou seja se agora eu coloco esse esse tijolo aqui num eixo coordenado né então vamos colocar aqui ah o tijolo agora vou botar ele aqui num eixo coordenado né para poder dar, dar coordenadas para o tijolo x y z do tijolo então vamos desenhar o tijolinho tá lá no meu eixo coordenado aqui está ali? Está aqui o tijolo no eixo coordenado. Vou pintar o tijolo de marrom, que se não for marrom não funciona. Então, tijolinho. Tijolinho no eixo coordenado. Isso significa que eu posso dizer onde esse tijolo, né? Esse tijolo está definido numa determinada região do espaço, né? Que tem um intervalo de valores para Y, um intervalo de valores para X, né? X aqui ó, é zero, até X igual a alguma coisa aqui, sei lá. Esse tijolo pode ter, é, sei lá, 20 centímetros nessa direção. Pode ter 10 centímetros nessa direção, né? Então, esse é o intervalo de volume e 5 centímetros em Z. Tá? Então, o tijolo está definido numa região do espaço. E o que a gente está dizendo aqui é que eu posso dizer, por exemplo, pegar um ponto qualquer. O que é um ponto qualquer? Vamos pegar o ponto, a posição no espaço. É, vamos chamar de P, tá? para não confundir com nenhuma variável. Então, esse ponto que eu peguei no espaço é o ponto que tem é, x igual a 1,5, y igual a 3 e z está bem perto aqui da superfície 4,9. Então, esse é um ponto no espaço que pertence ao, ao tijolo, e o que eu posso, o que eu tô afirmando aqui, né, é que eu posso definir qualquer é densidade nesse ponto P, né? E a densidade nesse ponto P, ela é uma um valor bem definido, que ela pode ser é, que nesse caso, se o tijolo tem uma densidade uniforme em toda super em todo todo o volume dele, é a densidade do tijolo completa, né? Se não tem nenhuma variação de densidade ao longo do tijolo, a densidade no ponto P é a densidade do do tijolo é, como um todo. O, o, o meu tijolo poderia ter, um, poderia ter uma densidade não uniforme, né? Então se a gente agora em vez de pegar esse tijolo a gente pega um material, a atmosfera, né? Foi aqui, bom exemplo, tá? Então vamos pegar aqui a Terra, né? Da Terra em vez de eu desenhar agora um tijolo, em vez de falar da densidade do tijolo, vamos falar da densidade da atmosfera da Terra. Tá, então vamos desenhar a atmosfera da Terra aqui. Então, desenhar a atmosfera da Terra. Como todo mundo sabe, o ar é azul. Então, eu vou desenhar o ar de azul. Como quase todo mundo sabe, a Terra é redonda, por isso que eu desenho uma curva aí. Tá, então, a gente tem. É... Ips, peraí. Tem aqui a densidade né, do. Vou do... voltar, oh, tá, não acabei de desenhar. Deu um problema técnico no de desenho. Deixa eu acabar aqui. Então, como é que varia a densidade da do ar em, em, em função da altura? né? Como, como? Isso a gente sabe pela. Pela quantidade de oxigênio que tem em cada altura relativamente à, à superfície da Terra? Né? Como é que varia a densidade do ar em função da altura em relação à Terra? Em relação ao chão. O que acontece com a densidade quando a gente vai subindo uma montanha? Com a densidade do ar? A quantidade de diminui. vai diminuindo, né? Então, se a gente tem a altura aqui, ó, a altura que a gente geralmente chama de H, a gente sabe que a densidade. Né? A densidade é uma função dessa altura. A né? densidade da atmosfera é uma função da altura. E, de novo, né? o que é a densidade? a densidade? Se eu vou pegar a densidade em qualquer região específica, eu posso pegar uma determinada região. Né? E aí eu posso pegar qual que é o volume, a densidade, nessa região aqui. Então, a densidade nesse quadradinho vai ser. A massa de ar que tem nesse quadradinho dividido pelo volume de ar do quadradinho, pelo volume do quadradinho, tá? E, bom, isso aqui vai dar um valor, que é a densidade desse quadradinho. E a gente acabou de ver, né, que eu posso ir diminuindo esse quadradinho, diminuindo esse quadradinho, diminuindo esse quadradinho, e aí sim, aquela argumentação do ponto faz sentido, né, porque, olha, se eu peço, se eu, em vez desse quadradinho, eu tivesse pego esse quadrado maior aqui, ó, Tivesse pego esse quadrado maior, a conta daria um valor diferente, porque esse quadrado maior aqui está pegando regiões de maior densidade, regiões de menor densidade, de tal maneira que a densidade média dentro desse quadrado maior é diferente. Né? Pode, pode por, por coincidência, ser igual, mas em geral, é diferente da densidade nesse quadradinho menor. E se eu pegar uma região ainda menor, a densidade desse quadradinho, densidade média no quadradinho menor, é diferente da densidade do quadrado médio, que é diferente, em princípio, da densidade do quadrado maior. Mas a gente pode fazer o um limite, né? Ou seja, eu faço, se eu faço o limite da densidade do quadradinho, quando o volume desse quadradinho vai para zero, centrado num ponto específico, eu vou ter o que a gente chamou, que a gente percebeu que pode ser bem definido, que é a densidade onde? No ponto vermelho que eu vou desenhar aqui, que é o centro desse quadradinho, então, que é a densidade no ponto vermelho, né? Então vamos, se essa aqui, se esse ponto aqui está uma altura, vamos supor que, vamos dizer que a gente está nessa altura aqui. No caso, a densidade é essencialmente dependente só da altura. Então, se esse ponto está numa altura aqui de 10 metros, 10 metros o que eu estou dizendo é que o limite, quando o volume tende a zero daquela conta lá, ou seja, eu vou, eu vou estreitando o meu quadradinho centrado num ponto que está uma altura de 10 metros. Da densidade que eu calcularia numericamente fazendo a razão da massa pelo volume desse quadradinho, o limite quando esse volume vai para zero vai ser a densidade a 10 metros de altura, porque ela é só dependente da altura. Tá? Então a gente está assumindo que a densidade é constante para toda para a mesma altura. Então, isso aqui vai convergir para um valor que é a densidade naquela altura. Tá? Então. É uma coisa bem definida, a densidade. Mesmo a mesma, mesma densidade sendo uma propriedade variável, né? sendo uma propriedade que varia em cada região do, do, do corpo, ou do objeto ou do material que eu estou estudando, ainda assim a gente pode definir o limite dessa densidade quando o volume analisado vai para zero. Isso vai ser a densidade no ponto no qual aquela região está centrada, quando aquele volume vai para zero. Tá? Nesse caso aqui, esse ponto é o um ponto específico, com coordenadas específicas na atmosfera, mas como a altura é a mesma para todos para todos esses pontos aqui, e a densidade só é dependente da altura, isso aqui vai convergir para a densidade da atmosfera na altura de 10 metros. Tá? Então é isso que quer dizer quando a gente diz isso aqui, né? Quando a gente diz que é possível definir, tá? Então, isso é, quando a gente diz que é possível definir. Rho de H significa que a gente pode definir Rho... H, H, H é, o, é um é um é um é uma, é um é uma casca esférica, né? H é uma H é uma, é uma superfície aqui, né? É uma superfície que tem distância 10 em relação à superfície da Terra. Então isso aqui é uma região de volume zero, tá? Então a gente pode fazer essa de, de, de é uma região, né, sei lá, é uma superfície que, portanto, tem volume igual a zero. Então, a gente pode definir a densidade mesmo que a gente esteja tá falando de um ponto no espaço, que nem era o caso aqui em cima, ou de uma superfície. A gente está falando qual que é a densidade em toda a superfície da atmosfera que dista 10 metros da superfície da Terra. Então, a gente pode fazer essa definição mesmo que o volume envolvido seja zero. Tudo isso não pode ser, não é a mesma coisa para a massa, né? Se a, qual que é a massa de ar que está exatamente a 10 metros da superfície, né? Que está exatamente a 10 metros da superfície. Então isso é interessante entender também. Né? Imagina que a gente vai fazer essa medida experimental. Né? A gente pode primeiro intuir uma coisa que é errada, né? Então vamos supor aqui de novo, tem a terra, e eu estou aqui a é 10 metros da terra, então eu quero saber quanta massa de ar, qual que é a massa. Massa a 10 metros da superfície. Aqui agora a gente tem que tomar um certo cuidado, né? Porque o que significa esses 10 metros? É exatamente 10 metros, né? Exatamente 10 metros? E o que significa ser exatamente 10 metros? exatamente 10 metros significa que eu estou me perguntando qual que é a massa a massa de ar a 10 metros da superfície sendo que essa distância h 10 metros é essa aqui ó infinitamente para frente então quer dizer que eu pergunto para vocês se eu vou fazer agora essa medida experimental né eu vou medir a, a, a posição das partículas de ar que estão aqui dispersas, e eu vou, eu vou contar quantas delas, na minha medida experimental, vão cair exatamente nessa posição. Quanto qual vocês acham que é a probabilidade de observar uma partícula nessa posição h igual a 10,000 com infinitos zeros ali para frente? Qual é a probabilidade de eu fazer uma medida experimental... Na qual, uma, que eu, na qual, em princípio, eu poderia fazer com toda a precisão do mundo, toda a precisão que eu quiser. E qual que é a probabilidade de uma, de uma molécula do ar estar em posição que é exatamente 10 metros? Que é exatamente 10 metros, com infinitos zeros depois da vírgula. Quanto vocês acham que é essa probabilidade? Vou fazer uma analogia aqui, já antes. Para vocês esconderem. Imaginem que em vez de 10 metros eu pego que a, que a altura é igual a π. Sei lá, só para fazer um número mais estranho. Então, a altura igual a π significa que é 3,14,15,9,2, etc, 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 etc. Sendo que os números decimais de π nunca nunca são iguais, né? Ele vai, isso que nunca vai virar uma periódica, nada. Então, eu vou perguntar para vocês: qual que é a probabilidade de observar uma molécula do ar numa altura exatamente igual a π, com todas as. Todas, todas, todas as casas decimais possíveis. Tá? Então, uh, é, eu vi que eu respondeu no chat, mas responde ao vivo aí, porque eu não tá difícil de, de acompanhar o chat, que eu não consigo mais ver o chat ao mesmo tempo. Então, melhor que responda. É zero, professor. É zero, né? Ou seja, imagina, nunca vai acontecer de você fazer uma medida experimental e ela cair exatamente no, no número π de altura, né? Então, essa probabilidade é zero, e essa probabilidade é zero. Tá? Então, notem que a, a gente agora, mas a gente pode se perguntar, o que sim faz sentido a gente se perguntar, né, é qual que é a probabilidade numa região em torno de 10 ou numa região em torno de π. Então, se eu vez de fazer a pergunta, qual que é a probabilidade de encontrar a partícula exatamente na altura 10, eu fizer a pergunta, qual que é a probabilidade de encontrar uma partícula em 10. Mais ou menos 0,1, por exemplo. Tá? Ou seja, qual é a probabilidade de encontrar a partícula em 10 metros, mais ou menos 10 centímetros da superfície? Então, agora, a gente não está mais falando de uma distância específica, a gente está falando de um volume. Tá? Então, é muito diferente as duas coisas. Né? Num caso, a gente estava falando de uma superfície de volume zero, no outro caso, agora, a gente está falando de um volume, que é o volume. Englobado pela superfície que fica a 10 cm, que fica a 9, 9, 9 metros e 90 centímetros e 10, 10 metros e 10 centímetros. Aí dentro desse volume, dentro desse volume, sim, eu vou encontrar partículas, eu vou fazer medidas e algumas medidas vão cair dentro desse volume. E aí eu vou contar o número de partículas, dividir pelo volume, tá? E, ou, ou dividir, assim, eu vou ter uma probabilidade. Diferente de zero de encontrar partículas dentro desse volume, o que é diferente de encontrar partículas numa posição exata. Então, isso é similar ao problema da massa e da densidade. A massa de ar nessa região aqui amarela é uma coisa bem definida, porque é só contar quantas partículas tem dentro dessa região amarela e ver que massa que elas têm. A massa na altura 10 centímetros não é uma coisa bem definida, porque não tem nenhuma partícula que tenha uma altura de exatamente 10 centímetros, com todas as casas decimais infinitamente iguais a zero. Não tem... Então, a massa é uma coisa bem definida nessa região, mas não é definida num ponto. Ela também não é definida numa superfície de volume zero. O volume é a mesma coisa, né? o volume dessa região amarela é uma coisa bem definida. Tem um volume aqui. O volume da altura igual a 10 com infinitos zeros é zero. Então, a gente está falando do mesmo tipo de coisa, né? do que a gente falou da massa e da densidade. A gente pode calcular né, o limite, o que a gente fez antes foi mostrar que o limite da densidade é que a densidade é o limite quando esse volume vai para zero da massa de associada a esse volume dividido pelo volume. Isso aqui dá a densidade do sistema. E agora, se eu fizer uma pergunta diferente, né, que é qual é a probabilidade de encontrar uma partícula por aqui, eu não tenho como definir. A probabilidade de encontrar partícula em uma altura específica é zero. Mas eu posso definir a densidade, só que uma densidade de probabilidade. Uma densidade, não de massa por volume, mas uma densidade de probabilidade. Que ela vai ser o quê? Ela vai ser o limite, quando o volume vai para zero, da probabilidade de observar uma partícula nesse volume dividido pelo volume. Ou seja, eu estou trocando a massa pela probabilidade de encontrar uma partícula naquele volume. Tá? Então, a probabilidade de encontrar uma partícula no volume quando o volume vai para zero vai para zero. Né? Ou seja, quando menor o volume, de novo aquela figurinha simples, né? tem um volume inicial aqui. Aí o volume vai diminuindo, o volume vai diminuindo, o volume vai diminuindo. A probabilidade de encontrar, se você tem uma distribuição de partículas aqui nessa região do espaço, né? a probabilidade de encontrar partículas nesse volume maior é maior do que a probabilidade de encontrar as partículas no volume menor, que é maior. Que é maior do que encontrar nesse outro volume menor. Então, a probabilidade de encontrar partículas nesses volumes vai diminuindo à medida que o volume vai diminuindo. Só que o volume também está diminuindo. E essas duas coisas são proporcionais. Né? A probabilidade de encontrar partículas em determinados volumes vai diminuindo proporcionalmente ao volume. Então, ainda que essa, isso aqui vai para zero, esse termo aqui tende a zero. Quando o volume vai diminuindo e que o volume também tende a zero quando o volume vai diminuindo, essa razão aqui, ela converge, isso aqui converge para para a densidade, uma densidade também, só que em vez de massa é uma densidade de probabilidade. No ponto em que V está centrado. Então, é a mesma coisa que no caso da densidade de massa. Tá? Então, a razão entre a probabilidade de encontrar uma partícula em cada volume pelo volume associado vai, com, vai diminuindo, vai, as do, os numeradores e o denominador vão diminuindo, vão para zero. Mas isso aqui, assim como. A densidade converge para a densidade em um ponto, a densidade de probabilidade converge para a densidade de probabilidade em cada ponto. Né? Então a gente pode agora, a gente pode a, a, a gente pode agora vou de novo desenhar aqui né, a terra, né, a superfície da Terra. A gente pode desenhar a superfície da Terra. Pode desenhar aqui aquela densidade de ar, né? E a gente pode agora. E a gente pode agora. Acabando a densidade aí. E, e a gente pode agora definir. As duas coisas que são correlacionadas aqui, por uma questão conceitual, né? a gente pode definir qual que é a densidade de massa nesse ponto. A densidade de massa nesse ponto é uma coisa bem definida, que é o limite quando a, a, o volume em torno desse ponto vai para zero da massa de ar contida nesse ponto, dividido pelo volume de ar contido nesse ponto. É uma coisa massa de, bem definida. Tá? E ela é uma ela é dependente da altura. Tá? Aqui a altura. Aqui. Continuando colocando a altura aqui da Terra. E a gente também pode definir uma outra coisa, que é a densidade de probabilidade de encontrar uma partícula de ar, de oxigênio, sei lá, nessa, nesse ponto aí. Que também é uma função da altura, tá? nesse caso aqui. Tá? Então, tanto a densidade de massa como a densidade de probabilidade estão definidas para cada altura. Né, então, definidas, apesar de que em um ponto específico, ou numa superfície específica que tem volume zero, né, que é o caso da superfície dos, formada pelos pontos que estão a uma distância H da superfície da Terra, né, isso aqui é uma superfície, portanto tem volume zero, né, é uma, uma, tem uma área, mas tem, uma, tem, tem volume zero então essa, tanto a densidade de massa como a densidade de probabilidade são coisas que podem ser definidas no, em função da altura da superfície de tal maneira que a gente faz um gráfico que é um gráfico bem é, usual de se ver, né? que é o gráfico, por exemplo, de qual que é a densidade de massa, né? que é muito comum, a densidade do ar, ou seja, a densidade de massa do ar em função da altura né? Esse aqui é a superfície da Terra, esse, esse gráfico dá uma coisa com essa cara aqui, que a gente já viu que ela vai diminuindo com a altura, né? Então, o um gráfico é uma, é uma densidade que diminui exponencialmente com a altura, tá? E a densidade de probabilidade aqui é mais ou menos, eu imagino que é mais ou menos intuitivo, né? Que vai dar uma coisa muito similar, né? Porque a densidade de probabilidade de encontrar uma partícula de ar em cada região aqui, é, é, em função da distância da Terra, tem que ser uma coisa muito similar à massa, né? Porque se você tem maior probabilidade de encontrar partículas, significa que a massa média encontrada naquela região também é maior. Então, se você fizer o mesmo gráfico agora, é, só que em vez de densidade de massa, a densidade de probabilidade, né, Densidade de probabilidade. em função da altura a gente vai ter um gráfico similar com uma outra unidade né assim aqui é massa né então aqui vai ter uma unidade de, de quilogramas por metro cúbico e aqui é uma densidade de probabilidade que tem outra unidade né com, com que característica né com característica de que a integral aqui é integral né? a integral dessa, dessa, dessa densidade de probabilidade para toda para toda a altura essa integral dessa curva, bem feita, tá? porque aqui é uma integral em coordenadas esféricas. Tá? Então, tem um, tem um elemento de, de integração de coordenadas esféricas aqui do raio. Tá? Mas a integral bem feita dessa altura, o que, que é? É a massa total da atmosfera. Então, você está somando qual que é a densidade, a, a densidade de massa em função da altura para todas as alturas possíveis. Né? Então, isso aqui é a massa total da atmosfera. enquanto que o a integral de um gráfico de densidade de probabilidade de encontrar uma partícula em cada altura ela vai ter vai ser vai ter outro significado ela vai ser qual que é a probabilidade probabilidade de encontrar a partícula em qualquer altura. E quanto tem que ser isso aqui? Qual que tem que ser assim? A probabilidade de encontrar uma determinada partícula do ar em qualquer altura possível. Imagine que você está acompanhando uma, você selecionou uma molécula de oxigênio lá e você está acompanhando ela e observando por onde ela anda. E aí você vai responder a pergunta: qual que é a probabilidade de encontrar aquela molé molécula de oxigênio em qualquer posição entre a superfície da Terra e a estratosfera, a estratosfera mais distante, sei lá, onde já não tem mais ar? 100%. 100% né? Que é a mesma coisa que quando a gente fala de probabilidades a gente diz que isso é 1. Um. Então são coisas que têm naturezas é, é, conceituais diferentes, mas que estão relacionadas. Né? Então, a, uma coisa é a densidade de massa, outra é a densidade de probabilidade. Mas é importante entender que, bom, a densidade de probabilidade integrada para todas as alturas tem que dar a probabilidade total de encontrar partícula em qualquer região. E a densidade de massa daria a massa total daquele objeto que, que a gente está trabalhando bom o que, que tem a ver isso com tudo que a gente está falando agora né? a gente estava falando da equação de Schrödinger né a gente estava falando da equação de Schrödinger que está em lá uma fórmula né que no caso no caso isso aqui menos ao quadrado menos h cortado ao quadrado dividido por duas vezes a massa da partícula vezes a derivada da segunda da partícula em relação a x é mais um termo de energia potencial tudo isso aqui a gente chamou de hamiltoniano que é o operador de energia total tudo isso aplicado na, na, na função de onda da partícula isso aqui dá energia vezes a função de onda da partícula e a gente viu que bom que às vezes né, quando, quando isso aqui quando o phi de x é uma solução a gente vai ter aqui uma função né função phi de x Pode ter diferentes aspectos, mas, por exemplo, sei lá, no caso do oscilador harmônico que a gente comentou, é uma coisa da forma alfa sobre pi elevado a 1 quarto e elevado a menos alfa x ao quadrado sobre 2, né? se eu não me engano. É isso aí. Então, a gente tem uma função de onda que é isso aqui. Né? É. Isso aqui, né, vamos voltar um pouco para trás, né, lembra, vou voltar um pouquinho para trás para lembrar o que, que é esse φ x aqui. Né. Esse φ de x de onde ele vem? Na verdade, né, a equação da onda e a equação de Schrödinger também é uma coisa. A equação da onda clássica, né? Se é é, a gente estudou um pouco mais em detalhes, depois a gente vai escrever isso para a equação de Schrödinger também, era uma coisa da forma derivada segunda de u de u em relação a x duas vezes é igual a 1 sobre v ao quadrado derivada segunda de u u é a onda no caso né a função de onda em relação ao tempo duas vezes e o processo de solução disso aqui né a solução disso aqui para quem ah, tem a lista já está aqui mas a solução disso Pode passar, né, E a gente fez isso no caso da partícula da caixa, por supor que essa função de onda, que é uma função da posição e do tempo, porque aqui a gente tem posição e aqui a gente tem tempo, ela vai ser uma função da pode ser escrita como uma função da posição que eu chamei de φ de x vezes uma função do tempo, tá? E aí, a gente fez isso no caso da partícula na caixa. No caso da partícula na caixa, a gente tinha escrito né, no, especificamente que essa função tinha a seguinte cara, né, a seno de kx vezes cosseno de omega t. E aí, a gente resolvia para cada parte separadamente. A gente, a gente obtinha uma função f de x, que no caso da partícula na caixa era a seno de kx. E a gente tinha uma função f de t, que no caso da partícula na caixa era cosseno de omega t, tá? Valendo do intervalo, aqui depois chegava em nπ sobre a vezes x, tá? Mas isso é com as especificações do caso da partícula na caixa, né? Mas isso é o que interessava. E a gente discutiu a natureza dessa solução, né? Bastante, de maneira bastante completa. Que a gente disse o seguinte, olha, isso aqui, essa parte temporal é uma função do tipo cosseno, então, por isso que é uma função de onda, né? Cosseno é um negócio que faz assim. Tá? Então, isso aqui é uma onda, né? Você tem uma oscilação para cima, para baixo, para cima, para baixo, para cima, para baixo. Como é? É uma onda, né? E então, a, a função u de x t pode ser escrita como a φ de x vezes essa função cosseno de omega t. E essa é a onda, né? Então se a gente olha agora, né, para essa essa função aqui que eu desenhei aqui, né, então a gente colocou isso aqui em função do tempo, né, função do tempo, e aqui eu tenho a função que é a onda, que é u de x, t, tá? E olha essa equação aqui, né, que é uma função de uma onda, tá? É uma equação que descreve uma, uma função que descreve uma onda, uma coisa que varia no tempo e no espaço, tá? Varia no tempo aqui em t e varia no espaço aqui em x e varia, sem precisar especificar por enquanto quem que é f de x, varia com o cosseno de omega t. Então por isso começa em 1, porque cosseno de 0 é 1, e aí vai, desce, sobe, desce, sobe, desce, sobe. Quanto que vale exatamente essa função, dada essa fórmula aqui, ó, quanto vale exatamente essa função em t igual a zero Quanto que vale aqui? Qual que é o número que eu tenho que colocar aqui né? em t igual a zero Dada essa equação aqui, ó. Tá? Tô perguntando nada muito difícil, tá? Tô perguntando uma coisa bem auto-evidente aqui. Se t é igual a zero, cosseno de t é igual a 1. Então a função vale quanto? Φ de x. Φ de x, isso, exatamente. Vale fim de x. Tá? Então aqui, vale fim de x na verdade não é só para ter igual a zero né sei lá quando o cosseno de quando aqui o cosseno é, é qualquer outro valor que que ela vai valer vai valer esse valor do cosseno vezes f x né então vai o que vai valer x e aqui é quando o cosseno vale menos né? um então aqui é quando t é igual a π. né então esse ponto aqui me deu meia volta na na oscilação da função Cosseno é pi e quanto que vale a função nesse ponto aqui. Portanto, qual que é o número que tem que colocar aqui? Mesma coisa. Menos fei. Isso, menos Φ de x. Perfeito, tá? Que que é essa altura aqui, né? Que que é essa altura da onda aqui? Como é que chama essa altura da onda aqui em cada ponto? Amplitude. É amplitude da onda, tá? Então a gente está vendo né, que quando a gente tem essa oscilação da onda, que ela varia em t e ela tem φ de x, essa coisa aqui, isso aqui é a amplitude da onda. Isso aqui é a amplitude da onda. Tá? Então é uma onda que está variando com o cosseno de ωt, e essa coisa aqui que a gente está colocando como Φ de X aqui é a amplitude da onda, que ela vai. Variar com o tempo, né, por em função da, da oscilação no tempo, mais φ de x, que é o que a gente está escrevendo aqui, é o que é a amplitude da onda. Tá? Então, a gente tem a seguinte situação: né, a gente tem uma função, no caso, e a função, a equação de Schrödinger, quando a gente resolveu ela para essa situação aqui, né? aqui a gente resolveu, a, equa, a gente escreveu a equação de Schrödinger para a parte dependente da posição, ou seja, está vendo, só tem x aqui. a gente já se livrou do tempo nessa conta aqui, né? que a gente fez essa separação de variáveis antes de chegar nessa equação. Isso aqui que a gente tem, esse φ de x que a gente tem aqui, é exatamente a amplitude da onda, a amplitude da onda que descreve essa partícula. Tá? A solução da equação de Schrödinger dependente do tempo seria uma função que a gente chama de ψ, né, de x de t, na mecânica quântica em geral, que seria essa phi de x vezes uma função do tempo. Na função do tempo, a gente teria a oscilação temporal, igual ao que aconteceu aqui no caso da partícula na caixa, e na phi de x a gente tem a amplitude da onda. Então, phi de x é a amplitude da onda que descreve essa partícula quântica. Então o que, que a gente tinha lá no comecinho da aula que eu falei que a gente falou no caso do efeito fotoelétrico a gente tem a proposta que a, a probabilidade né a gente tinha escrito assim a probabilidade de encontrar a partícula num determinado volume tem que ser proporcional ao quadrado da amplitude da onda isso aqui decorria do efeito fotoelétrico agora a gente viu que bom essa função de onda φ de x que é a amplitude da onda a amplitude da onda é o próprio φ de x φ de x só que φ de x é uma coisa que é definida em todos os pontos tá x é um ponto no espaço x é um ponto é uma distância é uma por exemplo na partícula da caixa A partícula na caixa então exemplos x é um ponto. Se φ de x é a partícula na caixa, a gente está falando de uma função de onda que está definida aqui no intervalo de zero até A, onde o potencial é infinito fora da caixa. Por exemplo, uma das soluções disso aí seria uma função que dá meia oscilação dentro da caixa. E φ de x é quanto vale a função em cada valor de x. Então, x é um ponto no eixo de coordenadas x isso aqui é a partícula na caixa. Se for o oscilador harmônico, o oscilador harmônico a gente viu que tem uma função de onda que é do tipo alfa sobre pi elevado a 1 quarto e elevado a menos alfa x ao quadrado sobre 2. Então, a gente pode fazer o gráfico, né, de isso aqui em função de x. Tá? E a gente viu que esse gráfico é uma coisa da seguinte forma, né? x phi de x é um gráfico que como tem um expoente negativo de x ao quadrado, né? x ao quadrado é sempre positivo, então esse expoente é sempre negativo. Então, quando é zero tem um máximo aqui e quando é vai para mais infinito esse, esse, esse termo exponencial vai para zero. Quando vai para menos infinito também vai para zero. Isso aqui é uma gaussiana, né? E vai assim. Então, o que eu estou querendo dizer? Que assim, aqui também, né? para cada valor, a φ de x está definida em cada ponto, em cada possível distensão do oscilador. Então, para cada possível distensão do oscilador, eu tenho um φ de x diferente. Para cada possível, aqui na partícula na caixa é uma coisa assim: né? φ de x igual a, a seno de nπ sobre a vezes x. Aqui é a parte espacial da, parte, da função de onda da partícula na caixa. Né? então é, nesse caso aqui seria para n igual a 1, tá? n igual a 1. Tá, então aqui a gente tem a função de onda que é uma função agora que continua dependendo de uma coordenada unidimensional porque no caso do oscilador é unidimensional também porque a coordenada envolvida é a distensão da mola que é unidimensional se a gente agora for para o átomo de hidrogênio né? agora se a gente for para o átomo de hidrogênio a gente vai ter uma φ de x agora uma fi do a gente não falou isso em detalhes mas vocês conhecem os orbitais do átomo de hidrogênio então a gente vai ter uma fi de r r sendo a distância para o núcleo e aí desenho, o desenho que eu vou desenhar aqui vocês viram um milhão de vezes né núcleo que é bom está aqui o núcleo do átomo de hidrogênio e o que tem em volta aí é o que a gente sempre diz, ah, tem uma densidade eletrônica em volta desse núcleo do átomo de hidrogênio. E aí é a mesma coisa que a gente está, que a gente está falando para a atmosfera da Terra, né? É, é a mesma coisa que a gente está falando para a atmosfera da Terra. A gente tem uma situação na qual, para cada distância, né, o caso do, do isso aqui no orbital. Né, função de onda 1s do átomo de hidrogênio. Tá? Então função de onda 1s, o orbital 1s do átomo de hidrogênio. É uma função que tem uma simetria radial, o né, significa que dada a distância do núcleo, tá, a função ela é simétrica em relação à distância, em relação às rotações em torno do núcleo. Então de novo, a gente tem uma coisa muito similar ao que a gente tinha no caso da densidade da atmosfera, que é que, a gente tem uma função de onda que é definida para cada distância específica. Então, voltando, a amplitude ela tem que ser proporcional, a, a, a probabilidade de encontrar partícula tem que ser proporcional à amplitude ao quadrado, mas a amplitude é uma coisa que defini está definida em todos os pontos. Né? Então, amplitude, amplitude é definida em todos os pontos. Ou seja, não é uma coisa que depende de um volume. Né? Assim como a densidade é definida em todos os pontos, não é uma coisa dependente do volume. Então, isso aqui não é dependente de uma definição de uma região. Não é dependente de regiões, né? é dependente de pontos. Né? Então, você tem uma amplitude definida em todos os pontos que é fi calculado em cada ponto do espaço, okay? Esse, isso pode ser unidimensional, que nem na partícula na caixa ou no oscilador harmônico pode ser é, é, tridimensional no caso do átomo de hidrogênio, que nesse caso se reduz a um vetor de distância, ou pode ser uma coisa que varia nas três direções do espaço. Né? Então, se a gente pega o orbital 2p é, dois, é, dois do átomo de hidrogênio, sei lá, 2pz do átomo de hidrogênio, né como é que é a forminha dele? Ele está acostumado a ver também. Né? O orbital 2PZ do átomo de hidrogênio é uma coisa que tem esse aspecto aqui. né? Então ele já não tem mais aquela simetria esférica. Né? Tem uma densidade que é. Tem uma probabilidade de encontrar o elétron que tem essa cara aí. Ele não tem mais essa simetria esférica. E, portanto, eu não posso descrever ele só com uma coordenada, que nem no caso do átomo de hidrogênio. Eu não posso descrever o, o, o orbital P do átomo de hidrogênio só por R. Então, eu tenho que dizer qual que é o φ de x na, num, em cada ponto P, se quiser, né, do espaço, né, onde P é um ponto de coordenadas x, y, z específicas. Né, em cada ponto no espaço de um eixo tridimensional de coordenadas. Então, x, y, z, e aqui é o qual eu tenho, sei lá, esse é o ponto no, do qual, esse é o ponto no qual eu estou descrevendo a minha função de onda nesse momento. Então, a amplitude é definida em todos os pontos, né? A amplitude é definida em todos os pontos, então, na verdade, se agora para a gente fazer uma, uma formalização do que a gente estava dizendo lá para trás, a gente tem o seguinte, né, que a... Em vez de dizer de forma aqui ambígua que a probabilidade num de determinado volume é proporcional à amplitude da onda, por quê? Porque a gente precisaria especificar quem é esse volume. Né? E a amplitude da onda é uma coisa definida em todos os pontos do espaço, né? ou da coordenada que, defini, que define o meu sistema. Então, em vez de eu dizer que a probabilidade é proporcional à amplitude, a maneira mais correta de falar disso é dizer que a densidade de probabilidade. A densidade de probabilidade em cada ponto do espaço, x, é igual ao quadrado da amplitude naquele mesmo ponto do espaço. Então, a densidade de probabilidade, essa sim que é uma coisa definida em cada ponto do espaço, ela é proporcional ao quadrado da amplitude, que, portanto, como amplitude é a própria função de onda espacial do meu sistema. A probabilidade é o quadrado da amplitude, que é o quadrado da função de onda espacial do sistema. A densidade de probabilidade. Tá? Tá, então, é, isso aqui é ρ de probabilidade. Então, isso aqui é a densidade de probabilidade. De encontrar a partícula na posição X. Aqui eu vou botar x como um vetor, tá? Porque pode ser um ponto no espaço tridimensional, tá? No caso mais geral. Tá? Então é a densidade de probabilidade de encontrar. A partícula na posição x. E ela está definida para cada ponto. Então eu posso olhar aqui para os meu, meus, meus sistemas quânticos, né? Partícula na caixa, oscilador harmônico, é, o átomo de hidrogênio, orbital s do átomo de hidrogênio, orbital P do átomo de hidrogênio, e eu posso me perguntar qual que é a densidade de probabilidade nesse ponto aqui. Qual que é o ρ de x nesse ponto aqui? Qual que é o ρ de x nesse ponto aqui que está mais próximo do núcleo, tá? Qual que é o ρ de x nesse ponto aqui que está distante do núcleo, né? Então eu posso me perguntar qual que é a densidade de probabilidade em diferentes regiões do espaço, em diferentes distâncias do núcleo do, do núcleo do átomo, tá? Todas essas aqui são iguais, são esfericamente simétricas. Então é muito similar à densidade de probabilidade ou densidade de massa de uma de, de uma atmosfera, né, de um planeta, né? O orbital P já não tem essa simetria esférica, mas também eu posso perguntar qual é a densidade de probabilidade nesse ponto do espaço X, dado que o núcleo está naquela posição. Tá? E o que a gente vê nesse desenho aqui, né? quando a gente faz esse desenho aqui do átomo, ou do, do orbital s do átomo de hidrogênio, ou faz o desenho desse orbital, desse orbital P do átomo de hidrogênio, o que a gente está representando é um é um. É uma, é, um, é uma densidade né queria usar outra palavra aqui mas não estou achando né O que a gente está representando é um, um, uma cor que ela é tão mais intensa quanto maior é a densidade de probabilidade naquele ponto naquela região naquele em cada ponto desse desenho né? O que implica né que é algo natural se a densidade de probabilidade é maior nessa regiãozinha aqui por exemplo, Significa que a probabilidade de encontrar a partícula nesse volume aqui é maior. E se a gente sabe a densidade de probabilidade, é a mesma coisa que saber a densidade de massa e tentar descobrir qual que é a massa. Né? Se a gente tem a, se a gente tem o tijolo lá e a gente conhece a densidade do tijolo, eu falo para vocês qual que é a massa de tijolo que eu tenho numa determinada região. Como é que eu calcularia isso? Né? Se eu tenho a densidade, vamos voltar para um, um objeto lá qualquer material. Né? Vamos supor que eu tenho um objeto material aqui, desenhado de marrom para lembrar do tijolo. E eu quero saber qual que é a massa que existe nessa região aqui. Dessa, desse objeto aqui, conhecendo qual que é a densidade, né e a densidade pode ser variável, conhecendo a densidade. Então eu, eu multiplico aqui. pelo volume. É, eu multiplico pelo volume, mas e se, e se, a, e se a densidade varia? Se a densidade é diferente para cada ponto, o que, que eu tenho que fazer? Porque se a densidade ela varia ao longo desse volume, é, ela não é uma coisa só. Né? Então, como é que eu generalizo isso aí? A massa daquela região vai ser que conta com essa densidade? Né? Como é que eu generalizo isso? Como é que, se eu conheço a densidade de um corpo aqui, né, que tem essa forma estranha aqui, né, como é que eu calculo a massa do corpo total? Qual que é a conta matemática para fazer isso? Eu estou somando isso. Fala aí, Alden, para a gente ouvir. Teria que integrar. Eu tenho que né? integrar, é, justamente, eu tenho que fazer integral naquele volume da densidade, né, em relação ao volume. Então eu faço, eu vou fazer a soma, né, eu imagino que eu divido esse objeto aqui em pedacinhos, né, e aí tá bom, assumindo que a densidade é constante dentro de cada pedacinho, eu faço a conta de multiplicar o volume do pedacinho pela densidade do pedacinho e somo para todos os pedacinhos no limite em que os pedacinhos vão para volume zero a densidade toma o lugar aqui da massa do pedacinho e eu faço uma integral sobre o volume então aqui é a mesma coisa se eu agora quero saber a probabilidade de encontrar o elétron nessa região do espaço aqui perto do núcleo nesse caso do orbital p o que eu vou ter que fazer é uma integral tá da Sobre o volume que eu estou querendo estudar, da densidade de probabilidade em função, em função da posição do espaço, integrada sobre todo o volume. Tá? Então, se isso aqui é a densidade de probabilidade, é bom a gente diferenciar isso de maneira clara: a probabilidade. De encontrar a partícula em um volume V é. A integral, a probabilidade de observar a partícula dentro de um volume definido no espaço V, né? então, sei lá, aqui está o todo o espaço do mundo, aqui está o volume V. Tá? A, partir, a probabilidade de encontrar a partícula nesse volume V vai ser a integral sobre todo o volume V da densidade de probabilidade de encontrar a partícula, que a gente está falando que é o quadrado da função de onda, então, do quadrado da função de onda integrada sobre o volume. Então, isso vai ser a probabilidade de encontrar uma partícula em um volume finito, um volume determinado, V, que vai depender da função de onda, vai depender do quadrado da função de onda, que é a densidade de probabilidade. Então, essa separação aí do que é a probabilidade do que é a densidade de probabilidade é muito importante para a gente entender o significado do que é esse φ quadrado aqui que a gente afirma o tempo todo que é a densidade de probabilidade é, da, da função de onda. Então, isso aqui tem consequências importantes. Né? Então, por exemplo, né, vamos supor que eu tenho o átomo de hidrogênio aqui, né? De novo, orbital 1s do átomo de hidrogênio. Orbital... Oi? Eu estou com uma dúvida num dos gráficos aí para cima, só porque senão acho que vai sair muito do... Pode falar, pode falar. É... Nesse, como que você passou desse, desse gráfico amarelo aí para o de cima, no ca... De cima para o de baixo, na verdade. Aqui, esse, esse gráfico aqui, ou assim, aqui tem três gráficos. É. O primeiro Esses é... Gráficos, é... é tá, vamos lá. O primeiro, aqui são... A, a fun... Isso aqui, é, eu falei, é, a gente resolveu a, a, fun... a equação de Schrödinger para a partícula na caixa. Ou seja, isso aqui é um sistema físico, no qual você tem uma partícula confinada numa determinada região do espaço. Tá? Aí você resolve a equação de Schrödinger, você descobre que as soluções, as possíveis funções que descrevem a partícula nesse espaço confinado, tem essa forma aqui: tá? nπ sobre ax. Tá? E para n igual a 1, em particular, a função tem esse formato aqui. Então isso aqui é um sistema físico. Aí a gente falou de outro sistema físico que a gente resolveu mesmo, tá? Isso aqui a é partir na caixa a gente resolveu com todos os detalhes lá, umas duas aulas atrás. Então isso aqui é um sistema físico que é, uma, que é um sistema físico no qual tem uma, uma, uma partícula quântica, é um elétron sei lá, preso numa região do espaço delimitada. Isso aqui é, é a função de onda que descreve isso é, de, é essa aqui. Aqui a gente tem outro sistema físico. Esse sistema físico é um oscilador harmônico, então que é, que significa o quê? Vamos desenhar. Sei lá, posso imaginar que ele é uma bolinha presa por uma mola, ou posso imaginar que é uma partícula num poço de potencial harmônico, né? Que é isso aqui. Tá? Então, se eu tenho um oscilador harmônico, eu tenho um negócio desses. Ou como alguém perguntou lá no final da aula passada, isso aqui é um exemplo de uma partícula da vida real se comporta como um oscilador harmônico quântico, é por exemplo se eu tenho um, um, uma ligação HCl, tá? Do, do ácido clorídrico, esse hidrogênio aqui, como é o hidrogênio, é um átomo muito levinho. Ele é mais ou menos um próton que está preso nesse cloreto e essa ligação química é aproximadamente harmônica de uma determinada faixa de, de distância. Então, esse próton preso no cloreto ele se comporta como um oscilador harmônico. Então, e, aí, e, o, e o próton, como é uma partícula pequenininha. É, tem um comportamento bem quântico, né? Então o, esse hidrogênio se comporta como uma partícula num potencial de um oscilador harmônico quântico. E aí eu falei para vocês, né? A gente não, não, não resolveu isso ainda, mas eu falei para vocês que é, a função de onda que descreve o oscilado, a, a solução de menor energia do oscilador harmônico quântico é essa função que era aquela lá, né? Alfa sobre pi, onde isso alfa é uma constante elevado a um quarto. Não importa muito o que, que é isso, mas alfa x ao quadrado sobre 2. e essa função aqui ela tem essa cara que é essa curva amarela do lado de cá essa é essa função aqui e o que ela diz ela, ela diz o seguinte que a função tem uma amplitude baixa para distensões longas do oscilador então é difícil você encontrar esse, esse hidrogênio se essa aqui for a distância de equilíbrio né do, da, da ligação é difícil você encontrar o hidrogênio longe é difícil você encontrar o hidrogênio muito perto do cloreto. Então, é disso que a gente está falando. tá? Uma, uma partícula quântica presa numa mola. A função de onda é isso aqui. E ela, agora que a gente vai interpretar isso como uma densidade de probabilidade, né? ela está dizendo que espremer muito essa mola é pouco favorável, e esticar muito essa mola também é pouco favorável. Tá? É isso que eu ia dizer. E aí, no terceiro caso, agora a gente deu um pulo para um outro sistema físico, que é um elétron, que está aqui, o átomo de hidrogênio, tem o um núcleo do átomo de hidrogênio. Né? Átomo de hidrogênio. Átomo de hidrogênio tem o um núcleo dele, aí tem um elétron ó, lá dando uma volta. Né? O átomo de hidrogênio é um próton com um único elétron. Então, tem um próton, um elétron dando umas voltas em torno do átomo de hidrogênio. E aí, a gente também não resolveu a equação de quatro o átomo de hidrogênio, mas essa cara aqui, isso aqui, vocês já viram desenhado muitas vezes, né? Dessa forma, ou até de formas mais simplificadas, né? Falar, ah, desenha a orbital 1s do átomo de hidrogênio, está 1s do átomo de hidrogênio. Aí vai lá a pessoa e desenha uma bola. Ah, desenha o orbital 2pz do átomo de hidrogênio. Ah, vai lá a pessoa e desenha um negocinho assim, tá? Então... É, esses desenhos aqui, né, se a gente sofisticar eles um pouco, eles vão aparecer como essas densidades aqui, né, essas densidades em função do espaço. E elas são a representação da densidade de probabilidade de encontrar o elétron em cada região do espaço. E o que, que é essa densidade de probabilidade de encontrar o elétron em cada região do espaço? A gente está afirmando agora que ela é o quadrado da função de onda que descreve o elétron em cada região do espaço. Tá? É isso que a gente está. Falando agora. Tá? Só que a gente. O, o, a questão conceitual aqui é que a gente não pode definir a probabilidade em cada ponto do espaço. Não faz sentido eu me perguntar qual que é a probabilidade de encontrar o elétron nesse ponto aqui. Aqui vermelhinho, sei lá, fazer um X aqui. Não faz sentido eu perguntar qual que é a probabilidade de encontrar o elétron nesse ponto. Porque a probabilidade de encontrar o elétron ou qualquer outra coisa em um ponto específico. Com precisão infinita, naquele ponto é zero. Essa probabilidade é zero, assim como a massa naquele ponto é zero, né, de, um, de um objeto material. O que faz sentido você se perguntar é para quanto converge, naquele ponto, a razão entre a probabilidade de encontrar a partícula numa região em torno daquele ponto, dividido pelo volume dessa região, quando esse volume vai para zero centrado naquele ponto. Isso é o que faz sentido, isso é a densidade de probabilidade. Assim como o que faz sentido na massa é se perguntar não qual que é a massa de um determinado ponto do objeto, mas o que faz sentido se a gente se perguntar é para quanto converge a razão entre a massa da, da, de uma região dividido pelo volume dessa mesma região quando esse volume vai para zero centrado naquele ponto. Isso é a densidade do material no limite quando você se aproximou do ponto. Tá? Entendi. Ficou Sim, então, então é para a gente fez. Então, é essa função de onda ao quadrado aqui é a densidade de probabilidade. tá Então, a probabilidade, que é o que equivale, por exemplo, a uma medida de massa de um objeto material, né? a probabilidade de encontrar partícula em um volume de verdade, né? um volume infinito, ou seja, agora estou falando de um volume que eu posso desenhar, é né? um ponto no espaço, é um pedaço mesmo da, do, da rede do espaço. A probabilidade de encontrar partícula nesse volume vermelho vai ser a integral da densidade nesse volume. E em particular, né? e, em particular, o que tem que dar, por exemplo, se eu faço uma integral, que é o que a gente já mencionou antes, né? se eu faço uma integral sobre todo o volume, ou sobre, que a gente costuma dizer sobre todo o espaço. Agora eu faço uma integral sobre todo o espaço, ou seja, sobre todo o espaço possível da densidade de probabilidade. De encontrar a partícula. Né? O que tem que dar isso? É. Se isso aqui é densidade de probabilidade. É densi... oh, perceba, isso aqui é densidade de probabilidade. Então, isso aqui é probabilidade por unidade de volume. Isso aqui é um elemento de volume. Então, tem probabilidade por unidade de volume multiplicado por elemento de volume dá probabilidade. Eu estou somando isso para todo o espaço, para todas as possíveis posições que a partícula pode assumir. O que tem que dar isso aqui? Quanto que tem que dar essa integral? Tem que um. dar 1. Um. exatamente. Tem que dar 1. Um, porque significa que encontrar a partícula em qualquer região do espaço, em algum lugar ela vai estar. Então tem que dar um, tá? Então é isso que a gente está dizendo aqui, né? Então por exemplo a gente tem lá o, voltando, acho que eu ia falar do átomo de hidrogênio aqui, né? Então é... como é que é essa função aqui, né? Para o caso do átomo de hidrogênio a gente desenha ela desse jeito aqui. Né? E isso aqui talvez seja uma novidade para vocês, mas se a gente fizer isso aqui com cuidado, tentar fazer com cuidado, esse nível de detalhe muitas vezes a gente não chega nas nossas representações. E aí, Tá? A gente não chega nas nossas representações, mas se a gente fizer essa representação aqui da densidade de probabilidade com cuidado, a gente vai ver que a densidade maior perto do núcleo do que é longe do núcleo, no caso do orbital 1s do átomo de hidrogênio. Tá? Então, se a gente fizer um gráfico, se a gente agora fizer um gráfico aqui em função da distância, né? que agora o orbital é esfericamente simétrico, então, dada a distância, você já sabe tudo. Se a gente fizer um gráfico da densidade de probabilidade em função da distância ao núcleo, né? A densidade de probabilidade em função da distância ao núcleo, no caso do orbital 1s do átomo de hidrogênio, ela é máxima no núcleo e ela diminui à medida que eu me afasto do núcleo, tá? Ela diminui à medida que eu me afasto do núcleo. Então, pro átomo de hidrogênio, a região de mesmo volume no qual é mais provável encontrar o elétron é no núcleo. Se eu pego regiões de volumes iguais perto do núcleo e longe do núcleo é sempre mais provável encontrar o elétron perto do núcleo. Tá? Então, por exemplo, se eu pego essa região aqui quadradinha que tem esse volume e essa região aqui quadradinha com o mesmo volume é mais provável encontrar o elétron nessa região do que nessa região. E é mais provável encontrar o elétron na uma região de mesmo volume em torno do núcleo do que nessas outras regiões. Então a densidade de probabilidade de encontrar o elétron, ela é maior à medida que eu me aproximo do núcleo. No caso do átomo de hidrogênio, do orbital 1s do átomo de hidrogênio. Tá? Então essa é uma, uma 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 visão que a gente vai ir assimilando, entendendo que implicações que ela tem para as propriedades do, do, desses orbitais. Por último, tá? uma última coisinha é o seguinte. Né? Se essa condição aqui, essa condição aqui específica, né? vamos pegar um exemplo das coisas que a gente discutiu lá em cima. Né? A gente tinha falado, a gente resolveu, no caso da partícula na caixa, a gente tinha resolvido a partícula na caixa e chegado à conclusão que a parte espacial da função de onda era uma coisa da forma a seno de, é, vou colocar, simplificar aqui, tá? pi sobre a vezes x para n igual a 1, né? no caso da primeira solução. E esse a ficou meio perdido na história. Né? Por, quê? Por que ele ficou meio perdido? Porque qualquer múltiplo, qualquer f de x que fosse múltipla disso aqui, era igualmente uma solução da equação de Schrödinger correspondente. Lembra, isso também acontecia nos, nos autovetores e autovalores de uma matriz. Qualquer múltiplo da função era uma solução da equação da mesma forma, porque a equação era da forma h h igual a fi, né? E o que acontecia é que se esse fi aqui fosse a vezes alguma coisa, uma constante vezes alguma coisa em função de x, f de x, e esse, isso aqui chegava à conclusão que isso aqui também dava a vezes f de x, e esse a aqui poderia valer qualquer coisa e isso não especificava exatamente o forma final da função, porque qualquer múltiplo dessa função poderia ser uma solução é, na verdade é uma solução da equação associada à mesma energia. Né? Então, na verdade, a energia também não nos dizia nada sobre os possíveis valores desse a. É só agora, com essa interpretação da, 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 do quadrado da função de onda, que essa constante aqui vai assumir algum significado. Porque agora a gente vai ter que a integral sobre todo o espaço dessa função aí tem que valer 1. Da função ao quadrado, né? Do quadrado dessa função tem que valer 1. Então, a integral de a ao quadrado seno de π sobre a x. Integrado sobre todo o espaço. O que significa aqui? Né? O que é todo o espaço? No caso da partícula na caixa. Todo o espaço significa dentro da caixa. Entende? Partícula não pode aparecer fora da caixa. E a caixa tem coordenada de zero até A. Então, integrar sobre todo o espaço. No caso da partícula na caixa. Vamos apagar aqui. É fazer uma integral em x. É fazer uma integral em x que vai de zero até a. Tá? Então, você sai do zero e vai até A. São todas as possíveis posições que a partícula pode ter. X de zero até A. Não tem nenhuma outra coordenada, não tem mais nada. Então, integrar sobre todo o espaço, no caso da partícula na caixa, é fazer a integral dessa, da função ao quadrado, por exemplo, ao quadrado, da função ao quadrado em todo o espaço. E aí, isso aqui vai valer a ao quadrado, integral de zero até A, de seno ao quadrado, de π sobre a vezes x, integrado para todo x. E isso aqui tem que valer 1, porque é a probabilidade de encontrar a partícula em qualquer posição dentro da caixa. A partícula tem que estar em algum lugar aqui dentro. Então, isso aqui agora tem que valer 1. E é por, isso, por ter que isso aqui valer 1, é que agora essa constante a vai assumir um significado, tá? que vai ser 1 dividido por essa integral. De zero até a, do seno ao quadrado de pi sobre a vezes x, dx. E agora essa constante a vai ter que assumir um valor. E a, e a função de onda vai ficar completamente bem determinada, tá? Isso aqui é uma integral definida, tá? Só para forçar isso, que é uma integral definida. Ou seja, isso aqui é um número, tá? Pode achar mais fácil ou mais difícil resolver essa integral definida, mas isso aqui, ao fazer essa integral definida, vai dar um número. Tá? Vai ser a integral disso aqui calculado em A menos a integral disso aqui calculado em zero. Então, isso aqui é um número. Então, A é um número mesmo, tá? E que vai especificar exatamente agora a forma final da nossa função de onda, incluindo essa constante de normalização, que pela equação de Schrödinger só é uma, é, uma, é uma constante indeterminada. Tá? Só a equação de Schrödinger não te diz nada sobre esse fator multiplicador. É através da interpretação do quadrado da função de onda como uma densidade de probabilidade que esse fator multiplicador vai assumir um significado, tá? que vai ser uma constante de normalização da função para que a integral sobre todo o espaço do quadrado dessa função tenha que valer 1, que é a condição necessária para que isso aí seja uma densidade de probabilidade. Então, é, aqui nessa. Isso aqui é importante é, é, falar. O que é importante aqui é a gente ter claro o conceito né, dessa densidade de probabilidade, para a gente agora poder é, começar a com, explorar com mais detalhes e esses exemplos, porque esses são exemplos, os exemplos importantes aqui para a gente entender a, a, toda a parte conceitual da equação de Schrödinger: né? partícula na caixa, oscilador harmônico, átomo, átomo de hidrogênio. É, e rotor rígido são os quatro exemplos mais fundamentais para a gente entender o significado para entender química é, quântica e a gente vai vai permanentemente né, ter, que, ter que enxergar essas soluções e quadrados dessas soluções da maneira correta e a maneira correta de enxergar isso é como densidades de probabilidade não como probabilidades né, que tem implicações diferentes se fosse uma coisa ou a outra